Escutai, Senhor, a voz do meu clamor. Vós sois o meu amparo. Não me rejeitais, nem me desamparais. Ó Deus, meu Salvador. Escutai, Senhor, a voz do meu clamor. Vós sois o meu amparo. Não me rejeitais, nem me desamparais. Ó Deus, meu Salvador. Ouvi, Senhor, a voz da minha súplica. Tende compaixão de mim e atendei-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. Escutai, Senhor, a voz do meu clamor. Vós sois o meu amparo. Não me rejeitais, nem me desamparais. Ó Deus, meu Salvador. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros peregrinos, sejam bem-vindos, saúdos a todos. No início desta nossa celebração, bem como todos aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. O Senhor escuta as nossas súplicas, é o nosso refúgio, não nos abandona em tempo algum da nossa vida. Abramos o nosso coração à sua misericórdia e peçamos-lhe perdão dos nossos pecados para celebrarmos dignamente estes santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Tende piedade de nós.
Oremos. Senhor nosso Deus, fortaleza dos que esperam em vós, atendei propício às nossas súplicas. E como sem vós nada pode a fraqueza humana, concedei-nos sempre o auxílio da vossa graça, para que as nossas vontades e ações vos sejam agradáveis no cumprimento fiel dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, já que tantos se gloriam dos seus valores humanos, também eu me gloriarei. Vou falar como um insensato. Se há quem tenha pretensões, também eu as tenho. São hebreus, também eu. São israelitas, também eu. São descendentes de Abraão, também eu. São ministros de Cristo, falo com insensato. Eu ainda mais pelos trabalhos, mais pelas prisões, mais, muito mais pelos açoites recebidos, pelos frequentes perigos de morte. 5 vezes recebi dos judeus os 40 golpes menos um. 3 vezes fui flagelado com varas, 1 vez apedrejado, 3 vezes naufraguei e passei sobre o abismo 1 noite e 1 dia. Fiz caminhadas sem conta, sofri perigos nos rios, perigos dos ladrões, perigos dos meus compatriotas, perigos dos gentios, perigos na cidade, perigos no deserto, perigos no mar, perigos dos falsos irmãos. Suportei trabalhos e canseiras, repetidas vigílias, fome, sede, frequentes jejuns, frio e nudez. E além do mais, a minha preocupação de cada dia, o cuidado de todas as igrejas. Quem é fraco, sem que eu também me sinto fraco. Quem é escandalizado, sem que eu me abrase. Se é preciso gloriar-me, gloriar-me-ei da minha fraqueza. Palavra do Senhor. O Senhor liberta os que nele se refugiam. O Senhor liberta os que nele se refugiam. A toda hora bendirei o Senhor. O seu louvor estará sempre na minha boca. A minha alma gloria-se no Senhor. Escutem e alegrem-se os humildes.
Enaltecei comigo, Senhor, e exaltemos juntos o Seu nome. Procurei o Senhor e Ele atendeu-me, libertou-me de toda a ansiedade. O Senhor liberta os que voltai-vos para Ele e ficareis radiantes. O vosso rosto não se cobrirá de vergonha. Este pobre clamou e o Senhor o ouviu. Salvou-o de todas as angústias. O Senhor liberta os que nele se refugiam. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não acumuleis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem os destroem, e os ladrões os assaltam e roubam. Acumulai tesouros no céu, onde a traça e a ferrugem não os destroem, e os ladrões não os assaltam nem roubam. Porque onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. A lâmpada do teu corpo são os olhos. Se o teu olhar for límpido, todo o teu corpo ficará iluminado. Mas se o teu olhar for mau, todo o teu corpo andará nas trevas. E se a luz que há em ti são trevas, como serão grandes essas trevas? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, depois de ontem nos ter ensinado aquela atitude fundamental que deve conduzir a nossa vida na intimidade com o Pai, ao ensinar-nos a rezar o Pai Nosso e ao desafiar-nos
à graça do perdão, Jesus hoje continua no Evangelho de São Mateus a convidar-nos a irmos para além daquilo que são as aparências e as inquietações humanas. Acaba por nos dizer que há um tesouro que deve ser nosso e que devemos tê-lo em nós, porque onde estiver esse tesouro da nossa vida, aí estará o nosso coração. E antes disso, adverte-nos para não acumularmos tesouros neste mundo, onde a traça e a ferrugem destroem e fazem desaparecer. Projetando-nos assim para além do cenário deste mundo, para aquilo que nos dá efetivamente futuro. E certamente que nos preocupamos com isso. Preocupamos-nos com o nosso futuro. Aliás, é uma atitude tão normal e tão comum até na vida das nossas famílias. Quem é o pai e a mãe que não se preocupa com o bom futuro dos filhos, o futuro risonho dos filhos, que não sonha com isso, que não investe nisso? Ora, o Senhor hoje também procura alertar-nos para o melhor dos investimentos da nossa vida, investirmos no nosso futuro. E por isso, a seguir, Jesus esclarece-nos qual é que é o melhor tesouro e onde é que o podemos acumular, qual é o sítio certo para o acumularmos, esse tesouro da nossa vida. Quando Ele nos diz: acumulai tesouros no céu, onde nada os pode destruir. E logo a seguir, explica-nos como é que isso se faz. Onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. É que se nós tivermos o nosso tesouro no céu a ser acumulado, então o nosso coração está aí e viverá a partir daí. E o que é o céu? É Deus. É Deus. Não vale a pena muita fantasia acerca do céu. Basta pensar Deus, a sua luz, o seu amor, a sua ternura, a sua vida em nós. Nós cheios dele, ele tudo em nós. Este é o grande tesouro da nossa vida que queremos acumular no sítio certo, no céu. E por isso vivemos de acordo com isso. É que o nosso coração às vezes trai-nos, não é verdade? Acumula tesouros em muitos sítios. São muitos apegos a que estamos sujeitos no dia-a-dia da nossa vida. E se tudo o que somos não partir de Deus e do lugar certo, corremos o risco de entrar em falência, da nossa vida experimentar a angústia, da nossa vida experimentar o vazio, a tristeza de quem vive desiludido com os investimentos que foi fazendo ao longo da vida. E o melhor investimento é este tesouro que é Deus e que Jesus nos ensina a acumular e a construir. Como? Vivendo a sua palavra, vivendo o seu evangelho, tendo um coração disponível para o acolher e o anunciar e o manifestar a todos. Às vezes andamos demasiado cheios de pormenores, esquecendo-nos do fundamental. Precisamos, efetivamente, de cuidar do coração, para que Deus aí habite, a sua palavra aí habite, a sua palavra nos fecunde, para darmos bons, muitos e saborosos frutos de vida cristã, no seio da família, do trabalho, da vizinhança, da comunidade cristã, dos amigos, onde quer que a nossa vida esteja e aconteça, manifestarmos este tesouro que nos habita. Às vezes temos uma fé demasiado fúnebre,
triste, porque o nosso coração está demasiado cheio de nós mesmos, mergulhado num egoísmo desenfreado de quem vive a partir de si e não tem a coragem e a liberdade de viver a partir de Deus, porque só em Deus está a nossa liberdade, que nos permite amar e ser amados, que nos permite olhar com um olhar puro e limpo os nossos irmãos, sem os julgar, sem os condenar, sem os maltratar, que nos permite olharmos uns aos outros sem passarmos a vida a fazermos juízos acerca uns dos outros, muito menos a entrar na lógica da calúnia, da maldade, da maledicência, da destruição do mau nome dos outros. Isso acontece quando o nosso coração está doente, entupido pela maldade e pelo pecado, que nos impede de ver com olhar puro a vida uns dos outros, a realidade do mundo e da Igreja que somos. Com o olhar de Jesus, com o olhar misericordioso, bondoso, eterno de Jesus. Por isso, o Senhor nos adverte para esta necessidade de termos um olhar puro, um olhar autêntico e belo sobre a realidade que nos cerca. É assim que a Palavra de Deus hoje nos convida a concretizar o dom da fé que recebemos na relação sincera, profunda, autêntica com Jesus. Essa relação que vemos no apóstolo Paulo, mesmo nesta situação em que ele escreve à comunidade de Corinto, um pouco ferido com o que se tem passado por lá. Paulo mostra ser um homem que sabe onde tem o seu tesouro, que sabe onde tem o seu coração. E é nessa liberdade de um apóstolo que ama e que sofre as dores, tantas vezes, da infidelidade da comunidade que fundou. É diante disto que ele acaba por dizer: deixem-me ser ao menos insensato para vos dizer a verdade. Que vocês andam enganados. Andam enganados na maledicência, nas suspeições, nas maldades, no que vão confabulando na vossa cabeça contra mim. Andam enganados. Porque eu só tenho uma preocupação. É ter o cuidado por todos. Manifestar a todos o cuidado de Deus. Dar a minha vida por todos. E se vocês querem que eu me glorie, eu vou me gloriar nas minhas fraquezas. Porque ele há a dizer noutra passagem, porque é na fraqueza que se manifesta o poder de Deus. Porque quando me sinto fraco, então é que sou forte. Então, motivados pelo apóstolo Paulo, nenhum de nós desanime se vê que ainda tem muito que trabalhar para alcançar e construir este tesouro e colocar aí o seu coração. É na fraqueza que se manifesta o poder de Deus. Porque quando nos sentimos fracos e às vezes incapazes, então somos fortes, porque reconhecemos que tudo isto não é apenas obra nossa, é sobretudo graça de Deus em nós, que somos chamados a acolher. Essa graça, como Nossa Senhora disse aqui aos pastorinhos, essa graça que é o nosso conforto em cada dia. Essa graça que nos leva a descobrir a beleza do coração que ama, que se entrega e que se dá. Esse coração que também aqui se manifestou no coração imaculado de Maria, ao apresentar-se aos pequeninos como caminho que conduz até Deus. Motivados também pelo imaculado coração de Maria, deixemos que o nosso coração se molde, se torne lugar de tesouro, do tesouro de Deus, lugar do amor autêntico, lugar de acolhimento salutar para todos os que se encontrarem connosco, para que se possam sentir acolhidos e também conduzidos até ao coração de Deus.
Irmãos e irmãs, a palavra do Senhor é a luz para os nossos caminhos e ensina-nos a ver todas as coisas com os olhos de Deus. Peçamos ao Pai que a sua palavra esteja viva dentro de nós, dizendo: iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos fiéis que pedem a Deus que os torne santos, para que a palavra os faça descobrir aquele tesouro que não se guarda nos cofres deste mundo, oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos que têm a vida presa aos bens da terra, para que a palavra de Jesus sobre as riquezas possa purificar e iluminar o seu coração, oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Por todos aqueles que só exaltam os valores humanos e não têm em conta outros que também são dons de Deus, para que não tardem a descobrir o seu engano, oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos missionários que suportam trabalhos e canseiras, que sentem fome e sede e as preocupações de cada dia, para que a força de Deus os torne fortes e invencíveis, oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Pelos mais jovens desta comunidade paroquial, que estão na idade de sonhar com os seus tesouros, para que aprendam a rejeitar os que são falsos, oremos. Iluminai-nos, Senhor, com a vossa luz. Senhor nosso Deus, luz eterna e dia sem ocaso, iluminai e conduzi o vosso povo peregrino até à meta do reino eterno onde habitais, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pelo pão e pelo vinho apresentados ao vosso altar, dais ao género humano o alimento que o sustenta e o sacramento que o renova, fazei que nunca falte este auxílio ao nosso corpo e à nossa alma, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele quiseste instaurar todas as coisas e a todos destes a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio e, pelo sangue derramado na cruz, deu a paz a todo o universo. Por isso foi exaltado sobre todas as criaturas e tornou-se para todos os que lhe obedecem fonte de salvação eterna. Por ele, com todos os coros dos anjos e arcanjos, os tronos e as dominações, e proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam, o céu e a terra proclamam a vossa glória, a vossa glória. Hosana, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Acuérdate, Senhor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Papa Francisco, con nuestro Obispo José y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros y así, con María, la Virgen Madre de Dios,
los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Cristo, en Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Em comunhão com toda a Igreja, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Com amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Convidados para a ceia.
das núpcias do Cordeiro. Felizes os convidados. Felizes os convidados para a ceia das núpcias do Cordeiro. Felizes os convidados. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque é eterna a sua misericórdia. Diga a casa de Israel, é eterna a sua misericórdia. Felizes os convidados para a ceia das núpcias do Cordeiro. Felizes os Senhor fez prodígios, a mão do Senhor foi magnífica. Não morrerei, mas hei de viver para anunciar as obras do Senhor. Felizes os convidados para a ceia das núpcias do Cordeiro. Felizes os convidados. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se pedra angular. Tudo isto veio do Senhor, é admirável aos nossos olhos. Felizes os convidados para a ceia das núpcias do Cordeiro.
Deus, que ilumina a terra inteira, tu és a luz que ilumina a minha vida. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira, tu és a luz que ilumina a minha vida. Dai ao Senhor a família dos povos, dai ao Senhor glória e poder, dai ao Senhor a glória do seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira, tu és a luz que ilumina a minha vida. Oremos. Fazei, Senhor, que a sagrada comunhão nos vossos mistérios, sinal da nossa união convosco, realize a unidade na vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Caros peregrinos, que o Senhor seja a luz que ilumina a nossa vida, seja o nosso tesouro, onde o nosso coração está, para a partir dele vivermos e sermos. Um bom dia de peregrinação para todos os que nos acompanharam, um santo dia, iluminados por esta palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai a Deus com a vossa vida e dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Cantemos quem canta a vida lumia, cantemos, cantemos a Virgem Maria. Ave. Ave, Virgem.